você vai dar alguma coisa? Consegui filmar. 25 de dezembro de 2017. Com frio de lascar. Não tem transporte público. Não tem metrô. Não tem trem. Se eu quiser sair, tem que pegar Uber. Eu chamei um Uber lá de São Pancras, que é onde está meu hotel, pra vir aqui no Green Park. Tô indo ali no da rainha, que eu marquei um chá das 5 com ela, e eu já tô atrasada. E eu tive que vir de Uber. Só que assim, vídeo de Uber hoje, 3 vezes mais. Quando você chama, parece escrito assim, 3x. Se a corrida seria 7 libras, vai ficar 21 libras. London, London, London. I love London. Garoa comendo solta. Chegando aqui na casa rainha. Tô atrasada, mas aqui com ela o chá das 5. São 10 para 5, mas eu não tô chegando lá. Tá simplesmente lotado. Step back.